Oi, Robson. Vou te mostrar aqui que tá a mesa já ligada, né? Essa mesa é a mesa que a gente usa para fazer teste e ela aí tá só com o conector que vai a placa-mãe conectado, por isso que ela fica com o contraste todo fechado, todo escuro, né? A gente conectando o contraste do display aqui, ó, nada funciona. Então, aí conectei o potenciômetro de contraste e ele já faz a amostragem normal. Bem, só com esse conector ligado, o seu display, né, já com as peças trocadas da placa, fica assim, é o máximo que eu consegui, certo? Ele teria que ficar todo fechado e ele está com o mesmo defeito na mesma linha, tá vendo? Note bem que essa linha aqui está com defeito, tá? Ela lá na frente eu vou chamar a atenção para essa linha. Então, eu deixei só com essas lâminas de PVC, que é para mim não ficar dobrando e desdobrando as orelhinhas da máscara, que é para não quebrar, de tanto que às vezes a gente tem que abrir e fechar, né? Outra coisa é a respeito dessa borracha, essa borracha que estava na sua placa. Bom, e aqui já levou cola aqui, ó. Eu troquei só uma manta dessa para ver se a gente resolvia só com a troca dessa manta, dessa borracha, né? Então eu vou tirar o seu display fora, entrar esse display aqui, esse aqui que já está com marca de cola aqui no canto, não sei se dá para ver, aqui, aqui, não sei se dá para ver, vamos lá. Então isso impede às vezes o contato da borracha com o cristal líquido. Então estou tirando fora. Vamos. Essa aqui é a borracha que está defeituosa, certo? Que está unida aqui no canto. Também estou tirando fora. E vamos usar essa aqui. Vamos colocar essas travas, só as travas, só para
invertido. Tá aí, ó. Perfeito. Não sei se dá pra ver a mancha na contraluz. Dessa vez já montou, já ficou perfeito o cristal líquido, viu? Bem, eu tô vendo, não sei se dá pra ver a mancha aqui, ó, da onde depois que jogar a luz no cristal líquido, ele vai fazer a amostragem, tá vendo? Conectar esse segundo conector. Tá bom? O teste que eu posso fazer é esse. Tá ali, ó. Vou fazer a mudança aqui. Vendo essas manchas mais claras aqui, já é onde vai aparecer, tá bom? Vou fazer o teste aqui embaixo. Perfeito, tá funcionando, certo? Vou fazer o mesmo teste agora lá no display. Vou desligar esse aí, tá bom? Presta atenção, os dois ficam da mesma forma, sem o conector. Sem o conector do contraste, ele fica todo negro assim, impossibilita a regulagem do contraste, a ausência desse conector aqui. Bom, tá aí os novos SMDs trocados, os capacitores, né? Bom, falou? Valeu. 9 minutos de tá lá. Vou abrir aqui de novo. Está perfeito, Rob. Valeu, obrigado.